E aí, mulheradas, preparadas pra beleza? Meninas, essa semana eu trouxe uma maquiagem super dramática, né? Um olho preto aí, com um pouquinho de brilho, que dá pra você usar em uma balada, em um jantar especial. Eu dei uma quebradinha nele, né? Colocando um pouquinho de brilho. E também eu usei um batom super marcante, porque eu acho que pede, né? Você pode também fazer suas adaptações ali com essa maquiagem, linda, maravilhosa. Eu espero que vocês gostem, e se vocês querem aprender a fazer uma maquiagem linda como essa, vem comigo, porque eu vou te ensinar agora. Meus amores, eu vou começar essa maquiagem com esse tonzinho de marrom telha, pincelzinho pequeno, fofo de esfumar o côncavo. Eu vou começar marcando todo o côncavo, do começo ao fim. Eu vou vir agora com o pincelzinho de corretivo, sujei ele um pouquinho no delineador em gel. E eu vou aplicar esse produto sobre toda a pálpebra, priorizando a raizinha do cílio. Tem que ficar bem marcadinha essa parte para ficar bem escura, porque a parte da transição a gente consegue corrigir com sombra. Já a parte de baixo não, somente selar mesmo. Eu vou fazer como se fosse uma meia lua, recortando todo o côncavo, só que do lado de dentro. Agora eu vou ter que tirar o excesso do pincel, limpar ele, para depois eu vir esfumar. Agora eu vou vir com esse pincelzinho tipo lápis, que ele é um pouquinho grande, e vou esfumar todo o contorno desse delineador para ter uma transição melhor entre as sombras. Você vem dando leves apertadinhas, leves batidinhas, que aí ele vai se esfumando sozinho. Eu vou vir com uma sombra preta, pode ser a mais preta que vocês tiverem. Um pincelzinho fofo, de côncavo, porque eu quero esfumar essa parte, depositar e esfumar. Como eu deposito aqui no meio desse delineador, né, que a gente aplicou, ele vai servir como um jumbo preto, se você tiver um lápis de olho bem macio, ou até mesmo um jumbo preto, vai ficar com um efeito bem parecido. Agora, com o restante do produto, eu vou passar entre o marrom e o delineador, para criar uma transição melhor. Depois eu vou vir tirar toda essa marcação junto com mais uma sombra. Agora eu vou vir com outro tom de marrom, mais escuro, um pouquinho mais frio, e o mesmo pincelzinho de côncavo maior, e vou aplicar todo o contorno desse marrom, entre o marrom e o preto. E eu vou esfumar ele até sumir toda essa marcação, fazendo movimentos circulares e também movimentos de vai e vem, até que suma tudo. É legal não apertar muito o pincel, ele tem que ter precisão e não força. Então, para isso, você pega mais no meio dele e posiciona ele melhor um pouquinho e vai fazendo movimentos de vai e vem. Eu já ensinei outra técnica de olho preto aqui no nosso canal. Mas essa daqui já é um pouco mais clássica, porque ela é utilizada mais o marrom. Então é muito fácil de fazer, quase não se faz sujeira, né? É fácil de corrigir, é bem legal. Eu acho que vocês vão gostar bastante de experimentar essa técnica. Eu fiz um forrinho de pó aqui na parte de baixo, um pó translúcido, e agora eu venho removendo ele, porque ele vai me ajudar a tirar toda essa sujeirinha que caiu da parte de cima. Tem que ser bem delicado, tá? Para não desmanchar o trabalho. Também, se vocês quiserem fazer a pele depois, não tem problema, vai dar um efeito legal. Tudo que eu fiz na parte de cima, eu também vou fazer na parte de baixo, começando com a primeira sombra que nós usamos. É sempre bacana deixar essa parte de baixo bem sequinha, bem selada, para não fazer sujeirinha, tá? Porque a gente acaba que, às vezes, faz uma sujeirinha sem querer. Eu já apliquei os dois tons de marrom, agora eu vou vir com uma sombrinha preta, um pincelzinho fofo, de sumar a parte de baixo dos olhos, e vou fazer todo o contorno aqui do cantinho com uma sombra preta. Depois que eu fizer a aplicação da sombra preta, eu vou voltar com o marrom e tirar toda essa marcaçãozinha. Eu gosto de vir suavizando ele, essas bordinhas, para ele não ficar tão marcado, dá um acabamento mais bonito. Eu vou vir com uma sombra bem pigmentada, iluminadora, e com um pincelzinho lápis limpo, bem limpinho, e vou aplicar abaixo da sobrancelha dela. Eu gosto de aplicar mais aqui nessa parte do ponto alto. E só a sujeirinha do pincel que eu vou trazer aqui pro começo.
É sempre legal vocês fazerem isso para limpar a pálpebra e ficar mais iluminada essa parte. Acho que fica um olho mais bonito, mais marcante. Eu umedeci o mesmo pincel com um pouquinho de fixador de maquiagem e eu vou vir com esse pigmento. Ele é um rosê perolizado e vou aplicar aqui somente no cantinho interno. Em sombra preta, geralmente eu gosto de fazer isso aqui, fica um efeito muito bacana. E para a pessoa que não tem a pálpebra muito grande, nós temos que valorizar mais essas áreas. Eu vou finalizar essa maquiagem com um pouquinho de delineador em gel na linha d'água, um cílios postiço longo e bastante máscara de cílio. Já volto para mostrar o resultado. Maquiagem finalizada. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa proposta dessa semana. E se você gostou, dá o seu joinha aqui no canal, se inscreve no canal também e compartilha esse vídeo com as suas amigas. Um beijo e até a semana que vem!